Olá pessoal, todos bem? Espero que sim. Aqui é o professor Vitor, professor de História, Filosofia e Sociologia do Superconcurso. E hoje a gente está junto, galera, para mais uma correção da nossa prova de CFO 2024, beleza? Hoje a gente vai corrigir mais uma questão de história, tá bom? E como nos últimos vídeos, eu vou conversando com vocês sobre o tema da questão, sobre a matéria que ela está envolvendo. Se eu falei sobre essa matéria, não falei sobre essa matéria no nosso aulão, no nosso. Nosso vídeo bola de cristal e tudo mais, tá? Então vamos lá, sem mais delongas. Passando primeiro aqui, a gente já fez a 51, já fez a 52, e fizemos a 53, né? Que falou sobre o movimento abolicionista no Brasil, que eu falei que era importante, hein? Escravidão no Brasil era uma questão importante, falei que cairia na prova, caiu mesmo. E aqui, ó, vamos para 54. Vamos lá. A razão iluminista apresenta-se aos seus adeptos como um instrumental crítico que se dirige a cada indivíduo naquilo que possui de mais íntimo e essencial, sua consciência racional de ser humano. Mais que convencer ou persuadir com argumentos racionais, trata-se de trazer à tona em cada um essa capacidade ou essa essência racional, comum a todos. Pensar por si mesmo, sair da minoridade para a maioridade. Tal é a palavra de ordem. Beleza. Então, tá falando aí sobre como funciona a razão iluminista, o que que ela é, para que que ela serve, né? E tudo mais. Como eu falei com vocês, né? Durante nosso aulão e também na nossa previsão sobre a prova dessa prova aí. Quando a gente vai falar de história moderna, a gente vai falar muito sobre grandes navegações, sobre iluminismo, sobre renascimento, sabe? Às vezes nem se fala tanto do renascimento. Se puxa direto para o iluminismo. O iluminismo vai beber dessa fonte do renascimento, das ideias que o renascimento vai trazer à tona sobre a razão, né? Sobre o racionalismo, sobre o humanismo. O iluminismo vai beber dessa fonte. Então, por vezes, nem se fala da Renascença, se fala do iluminismo. Eu falei, os principais pilares da Idade Moderna que a gente veria seriam grandes navegações e iluminismo. E tá aí o iluminismo. Falei que movimentos relacionados ao iluminismo também apareceriam, e já tivemos na última questão e tal. Então vamos lá. No que diz respeito ao impacto do iluminismo no pensamento europeu do século XIX, é correto afirmar que a linguagem físico-matemático se funda como modelo para demonstrar a racionalidade do universo. Sim. Também. O iluminismo também vai fazer uso disso, de linguagem físico-matemática, né? Essas exatas, né? Para demonstrar a racionalidade do universo. Sim, fará isso, tudo bem. Veja bem, físico-matemática, físico não é apenas física, cálculo, tá? É física e compreendimento da natureza. Lembrem-se disso. Física também é compreender a natureza ao nosso redor, tá? Não é apenas cálculo, não são apenas números, não são apenas fórmulas, tá? É utilizar-se disso para compreender a natureza, a compreender o que está ao nosso redor. Lembre-se de Newton, né? Pai da física moderna, sobre a teoria da gravidade, né? E tudo mais. É o compreendimento da natureza ao nosso redor. Por que as coisas, sendo bem simplista, né? Até porque as coisas caem, né? Por que as coisas caem? Isso é a natureza do nosso mundo, as coisas caem, isso é natural. Não tem como eu soltar algo e essa coisa não cair. Isso é natural, isso é natureza. A gente compreende isso por meio da lei da gravidade, né? Então, física não é apenas cálculo, tá? Quando a gente fala aqui de físico matemático. Então, sim, ok, coerente. B. A razão iluminista rompe com o modelo de racionalidade renascentista, o que tornou possível o avanço da ciência. Não, né? Acabei falando sobre Renascença e já falei. Na verdade, o iluminismo vai beber do racionalismo renascentista, do humanismo renascentista e por aí vai. Então, não. Correto. C. O pensamento religioso se fortalece com o avanço do racionalismo iluminista. Não. O racionalismo iluminista vai se distanciar do pensamento religioso. Ele não vai pregar o ateísmo. Não confunda alhos com bugalhos. O pensamento racional iluminista não vai negar a religião, não vai negar Deus, não vai negar o religioso. Diversos iluministas
dentre os primeiros e mais influentes do grande pensamento iluminista eram religiosos, tá? Contudo, ele vai se distanciar do pensamento religioso porque ele não quer explicar os fenômenos naturais e a humanidade e tudo mais por meio da religião. Ele quer explicar, ele acredita que o próprio ser humano consegue explicar. De que forma? De maneiras físico-matemáticas e por aí vai, tá? Então, também não. D. A razão iluminista promove o afastamento do pensamento europeu da ideia do progresso. Não. O iluminismo é bastante progressista até. Ele traz sempre uma ideia de progresso, de que essa razão iluminista, esse distanciamento do pensamento religioso simples, puro, ele vai trazer progresso, ele vai ajudar no avanço, tá? A humanidade vai avançar conforme ela conseguir desenvolver cada vez mais seu pensamento crítico e racional, tá bom? Então, não, ela é progressista, tá? Bom, a razão iluminista funda uma visão do mundo social em que predominam visões apocalípticas da humanidade. Não. Também não, de forma alguma. Ela vai compreender a humanidade de uma maneira extremamente complexa e tudo mais, mas não com essa visão apocalíptica, né? Isso está mais presente no pensamento religioso, o qual o iluminismo vai se afastar. Tendo em vista isso, a questão que nos é mais coerente dentro da temática é a letra A, né? É a linguagem físico-matemática se funda como modelo para demonstrar a racionalidade do universo. Como eu falei para vocês, galera, pelo menos ao meu ver, e ao meu ver de pessoa que deu muitas aulas e mentorias aqui e explicou o iluminismo para os meus alunos aqui, pô, sinceramente, galera, essa questão é bem fácil, na verdade. Se você achou difícil, tudo bem, não tem problema. Não é um demérito. Mas considerando as coisas que eu já falei por aqui, essa é uma questão simples. Espero que muitos tenham acertado. Aqueles que farão prova no que vem, espero que acertem também, tá bom? Então ficamos aí com a letra A, gabarito da questão 54. No que diz respeito ao impacto do iluminismo no pensamento europeu do século XIX, é correto afirmar que a linguagem físico-matemática se funda como modelo para demonstrar a racionalidade do universo. É isso, galera. Questão simples. Show? Vejo vocês então na nossa próxima questão. Um abraço. Sigam a Superconcurso nas redes sociais, fiquem por dentro das atualizações sobre concursos, provas e tudo mais. E, ó, vejo vocês na aprovação. Um abraço.